boca. Pode ser uma donzela, mas aqui você é minha prisioneira. E vai fazer o que eu mandar. Um desafiante. Chega! Eu desisto! Encontre outro campeão, milady! Estranho. Acabou! Já pode sair. Tarquin? Meu Tem! O que aconteceu? O sequestrador fugiu. Meio molenga pro meu gosto. O que realmente está fazendo aí dentro? Oh, céus, não! Era só uma encenação! Brincadeira! Querido Tarquin, como pôde? Vi um homem prendendo você contra sua vontade. Tudo parte da sedução. Oh, céus. Você realmente pensou que minha vida estava em perigo. E arriscou a sua própria vida. Você, oh, você é tão corajoso. Bom protetor. Só pode estar brincando. Por favor, precisa lutar por mim. Vai saber o que espreita por aí. Que pessoas vis podem vir me machucar. Preciso de proteção. Alguém forte e implacável. Fique de guarda. Se o fizer, vai sair daí? Ah, certamente. Só fique na porta de baixo. Assim você ficará diretamente entre eu e qualquer homem mau. Temos problemas. Ah, ótimo. Problemas sérios. Quieta. Oh, que infortúnio. A filha de um rei que fugiu da sua casa real, levando todas as suas joias raras. Hã? Ora, ora. Diria que vale conferir. Ah. Já chega! Acho que estamos destinadas a fazer isso para sempre. Acho que está na hora de eu ir.